tentando para morar. Estou tentando. Não é assim, gente. Quem é culpado? Heróis do cotidiano! A gente luta contra o mundo insano. Uma das nossas maneiras de lutar é criar espaços onde a gente vai falar de amor. E com certeza. Você é super-herói a partir do momento que você dá um sorriso. Vamos lá, começou. Amor é carinho, não é só carinho. Amor é compaixão, não é só compaixão. Amor, o que é amor? Você deveria te definir. Porque não tem, na minha opinião, pouco amor, muito amor. É como falar assim, muita verdade, pouca verdade. Existe apenas um grande amor na nossa vida ou a gente pode ter vários grandes amores? Então quer dizer, meu, eu quis 4 homens na vida, então vou reclamar do quê? Você quis 4 homens? Não, é um só, mas veio 4. É nada! Aí você amar e tentar cada dia que passa dar certo. Porque o amor é construído de todos os dias, não de uma coisa assim, entendeu? Tem que juntar todos os dias pra dar certo. Como aquela música diz, quando a gente ama, é claro que a gente... Opa! Tolerância, muita tolerância, tá? Ah não, mas a mulher eu acho que tem que responder isso, porque isso não é de homem. Largar a cueca no meio da casa, o sapato, a meia. O oposto é masculino e feminino? O oposto é uma pessoa agressiva e uma pessoa mais calma? Então quando a gente tem o amor aí mexendo com isso, ele faz com que as pessoas se tornem mais ou menos semelhantes, se trabalhem a oposição. E como saber quais são os materiais certos para se construir o amor, para se fazer uma construção sólida? Ah, ver se o olhinho do outro tá brilhando, ver se tá dando aquela vontade de ficar junto. Meu, você vê um sorriso. Sabe, eu que trabalho com cliente na linha, meu, o cliente fala, meu, obrigada, meu... Quando o cliente de cobrança, de dívida, falar obrigada, meu, é 100% de você conseguir alguma coisa. Você carne de o coração novo. Duro não ama, mas o amor pode amolecer e contornar o coração dela. E quanto ao amor carnal? Podemos nos sacrificar pra conseguir esse amor? Eu já acho que se a pessoa sente como sacrifício é porque não tem amor. Por que as pessoas separam? Eu acho que tem um tempo de validade, dependendo do sentimento da pessoa. Tem como saber se o amor está estragado, se é perecível, se é perecível? Porque, por exemplo, quando tem tédio no amor, quando aquele amor fica... aquela mesmice, tem coisa pior do que isso? O amor acaba, é uma questão de tempo e oportunidade. Seria isso? Aquele discurso que as pessoas fazem no altar quando se casam, prometo amar para sempre, até que a morte nos separe. Ele não cumpriu. O banquete diz assim que o amor quer possuir, só para ti, Jesus. O amor é movido a dinheiro. O homem finge que ama uma mulher porque ela é rica, né? Ou ela finge que ama ele porque ele é rico também, né? Mas amor é amor, dinheiro é dinheiro. Existe o ciúme também, né? Claro! Um relacionamento bem sucedido é não ter filho. Aqui é a prova. É sim. É, coração de pedra não tem amor mesmo. Mas então tem solução. O Platão escreveu o banquete, né, pra tentar entender o amor. Porque a gente precisa se
as vontades de outra pessoa com esse medo. A gente tem que respeitar quem é diferente da gente para poder amar, ou tem que sempre procurar quem é igual a gente? Agora, qual a diferença da pessoa que mora junto e que é casada? São duas pessoas. O nome, uma delas se chama Thiago e outra que é Liane. Um morava no Piauí, um era do Piauí, outro ela do Ceará, mas mora em São Paulo. E eles se conhecem por internet por engano. E existe amor à primeira vista? Vocês acreditam nisso, nessa história? A gente fez esse banquete aqui justamente para falar de amor. De amor? Aqui não é briga, aqui é só amor. Pode brindar. Um elogio. Eu me sinto uma super-herói, eu sou a Mulher Maravilha.